Olá, shalom a todos. Estamos aqui nas pirâmides do Egito, mostrando para vocês aqui as três famosas pirâmides de Gizé: Quéops, Quéfren, Miqueridos, construídas a 2650 a.C. São faraós da quarta dinastia faraônica e perduram até os dias de hoje. Importante que quando Abraão chegou ao Egito, por volta de 2000 a.C., as pirâmides já estavam construídas. Mais tarde, José desce para o Egito, todo o povo de Israel vai descer para cá, a família de Jacó, seus filhos, suas famílias, e aqui constroem, e aqui o Senhor forja a nação de Israel, que saem daqui depois de 400 anos para sair em direção a uma promessa. Na época de muita perseguição, de muita opressão faraônica aqui sobre o povo de Israel, escravidão, o Senhor tira eles naquela que foi a primeira Páscoa, primeira Pessach, em direção à terra da promessa, à terra prometida. Então, essas pirâmides são testemunhas de toda essa história bíblica que nós podemos presenciar aqui. Fico aqui desde o Egito, das pirâmides, nos despedimos e convidamos você a embarcar conosco no próximo capítulo, Viagem na Bíblia.